E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Tudo jóia? Tudo tranquilo? Tudo beleza? Então, pessoal, convido mais uma vez a você se inscrever em nosso canal, se você já não é nosso inscrito. Se você já é nosso inscrito, muito obrigado a todos vocês que estão visualizando nossos vídeos, comentando nossos vídeos, compartilhando nossos vídeos e também deixando aquele like para nós. Grande abraço a todos vocês. Se você ainda não se inscreveu, é fácil, fácil, basta clicar onde está escrito inscreva-se, que você já vai fazer parte do canal Oficina GTI e também da família GTI aí. Então hoje o um videozinho, pessoal, vamos fazer um videozinho de pedais de acelerador e freio do Minibug Fapinha. Ó, aí tá o Fapinha, a gente tá sem a tampinha lá atrás. Depois a gente vai colocar a tampinha lá e já finalizo pra vocês aí, certo? Então vamos ao videozinho. Então hoje nós vamos fazer um prolongamento de pedal. Para quem assiste nossos vídeos aí, é nosso inscrito, esse prolongamento eu fiz para um cliente na época nosso e foi usado por muito tempo e agora a gente vai prolongar os pedais nesse aqui, que é o bug que a minha filha anda e ela não está cansando nos pedais. Então eu vou estar prolongando esse. Como eu vou fazer? Eu vou soldar eles nos que já existe no carrinho aí, né? Os pedais também foi a gente que fez. Esse pedazinho aí foi a gente que fez também, pessoal. Então, como quem anda é adulto, no caso, eu que andava junto com ela, e agora ela já está dirigindo sozinha, e eu vou liberar para ela andar e vou estar fazendo o prolongamento dos pedais. Aí da mesma forma naquele lado ali, eu vou colocar aqui, porque depois quando eu for utilizar aquela crescer de novo, eu vou cortar a solda e aí utilizo os mesmos pedaizinhos que a gente já tinha feito aí antes, né? Então vou lá colocar isso no lugar e já mostro para vocês na sequência aí como fica aí. Então, pessoal, já prolongamos o pé para a moça aí, ó. Certo? Agora ela já vai alcançar nos pezinhos, ó. Vou deixar desse jeito aí e vou mostrar para vocês ela andando aí, ó. Então, pessoal, já prolongamos, ó. Agora ela consegue alcançar os pezinhos ali, ó. Certo? Consegue acelerar e consegue frear. E aí consegue andar sozinha aí, tranquila, né? Então, eu vou mostrar para vocês ela dando uma bandinha aí. Vamos lá. Então, pessoal, chegamos aí, ó. Deixa eu mostrar mais uma vezinha pra vocês o pezinho aí, né? Os prolongadores de pedal, ó. Vou estar instalando depois um limitador aí, certo? Pra limitar a velocidade que ela vai andar aí. Acompanhe os próximos vídeos que vocês vão ver como vai ser a.
Não, pessoal, acompanha os próximos vídeos aí que vocês vão ver o que a gente vai, como a gente vai instalar o limitador aí, ó. Então, quem gostou, deixa aquele like pra nós. Obrigado a todos que estão visualizando nossos vídeos, comentando nossos vídeos aí e se inscrevendo no canal. Grande abraço a todos vocês. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Bom final de semana e fui! Deixa